Come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nesta quarta-feira, 6 de julho de 2022. Vou estar mostrando e tirando dúvidas que ainda continua funcionando para você estar duplicando veículos solo, inteiramente solo. Primeiro requisito, a gente tem que testar a sessão. Para quem não sabe o que eu estou dizendo de testar a sessão, então dê uma olhada nesse vídeo que eu publiquei aí há uma semana atrás, né? E vou deixar no primeiro comentário fixado, porque senão o glitch vai ficar muito extenso aqui, né, o vídeo. Então dê uma olhada primeiro como que você vai fazer para estar testando a sessão. Depois que você testar a sessão, aí você vai vir aqui para o bunker, vai retirar o seu veículo de dentro do caminhão e eu vou colocar desta vez aqui na parede, pois não vou utilizar o método do mata-mata. Eu vou utilizar o método tradicional, porque tem muita gente que está tendo dificuldade para estar desbugando. Então, vou fazer um teleporte, né? Estou com mira livre assistida e vou seguir um jogador que contenha mira trava leve para a gente estar fazendo o teleporte, ok? Para o meu apartamento de luxo, que é o Eclipse Tower personalizado. São aqueles apartamentos que a gente pode trocar a cor, os móveis, enfim, ok? Então, Eclipse Tower número 1, chegando aqui dentro, a minha sessão já está ok, já foi testada, né? E antes de mais nada também, deixa o like, se inscreva-se e ative o sininho. Galera, para quem não sabe, precisamos ter qualquer missão que esteja em andamento, não pode ser o golpe final. Vamos chegar em frente à porta, vamos apertar o Option ou Start. Vamos vir em kit criminal, clico para entrar, cancelo, aperto o option lá no fundo, confirmo no X, solto o option imediatamente, setinha da direita, tem que aparecer o menuzinho bem aqui embaixo, apareceu, então triângulo, aperta o menu de interação, tá aí, já apareceu para mim, né? Agora com o analógico esquerdo, a gente vai colocar para frente para o personagem sair da sala. Olha só. Coloque para frente, o personagem vai sair. Aperta novamente o menu de interação, já me deu a opção de estilo do apartamento. Clique em qualquer prévia e vamos clicar até que pare de piscar a tela e a moldura do quadro pare de piscar também. Olha só, para mim aqui já deu, olha só, parou de piscar, então cancela tudo com bolinha, bolinha, bolinha. Estou fora da sala sem o minimapa, é porque estamos bugados. Puxa o telefone, venha na internet, option, estenda o mapa, pode fazer tanto aqui na oficina de tunagens quanto na agência. Eu vou fazer na agência. Vou em qualquer missão que esteja próxima da agência, sigo aquele mesmo jogador que anteriormente eu estava seguindo com mira diferente. Vamos adentrar a nossa agência e aqui dentro precisa ter um veículo que será descartado, no caso o Elege RH8. Fazendo grana, tá galera? Olha só a placa 445. Faça qualquer mudança simples. Fazendo grana para a próxima DLC que está próxima aí de chegar. Olha só, galera, como eu não vou fazer desta vez, né, com o job em cima do Eclipse Tower, o mata-mata, tá? Eu vou fazer o método tradicional, porque muita gente não está sabendo como desbugar. Então, eu vou diretamente para o bunker. Mas quem tiver o mata-mata lá em cima do Eclipse Tower, é muito mais fácil, que dá para fazer massivo.
Vou seguir qualquer jogador aqui com mira diferente. Já serei teleportado aqui para a porta do bunker. Obviamente que quando a gente chegar aqui dentro, o veículo estará encostado na parede. Assim que a gente entrar, vai pegar a placa daquele elege. Tá aí, 445. Coloco setinha da direita. O armazém vai estar lotado, é porque o veículo foi duplicado com sucesso. Agora, para estar desbugando, né? Com este método tradicional, a gente fica bugado. Olha só o minimapa, que ainda se encontra invisível, é porque estamos bugados. Se sairmos com o veículo lá para fora, a gente vai ficar travado. Então, para estar desbugando, basta a gente abrir o telefone, venha na internet, estenda o mapa, venha em uma corrida, tá galera? Tem que ser uma corrida próxima do seu bunker, tá? Como eu tenho um job aqui, uma corrida que eu mesmo criei, eu vou entrar nessa corrida. Clica para entrar com o quadrado. Vamos chegar no lobby e vamos colocar para jogar. Confirma definições, coloque para jogar. Assim que chegar aonde a gente escolhe os veículos, a gente sai do lobby. Olha só. E aí, o minimapa já estará desbugado, pronto para vocês tentarem fazer uma nova duplicação. Olha aí o minimapa. É só uma dica para quem não sabia, like no vídeo, tenha um ótimo dia e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.